شوفوا قاعد يلعب تحت ار 3 بس لو اني انا في فورمتي بسجل بسرعه. Um belíssimo anfiteatro para acolher os mais importantes desafios. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, sai o remate! É golo! E marcam o primeiro nesta partida. Conseguiu desequilibrar o adversário ao devolver o passe com tanta rapidez. E as coisas a complicarem-se muito cedo. هو بيسجل ضدي والله قوي بس ما انا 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 ما اعرف العب فيه والله ما incrível a partida está novamente empatada acabou por estar a perder muito pouco tempo e mostrou que esta equipa se aumentar a intensidade ofensiva sem abrir espaço يا حرام الفرق بسرعة é mais uma lição sobre o tema do contra-ataque. De um lado estava uma equipa distraída e precipitada, do outro lado uma equipa concentradíssima e preparada para disparar em direção à baliza adversária. O resultado só podia ser este. Um golo separa as duas equipas. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe de equipa. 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 Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Pode ser perigoso. É uma excelente desmarcação. Este contra-ataque, de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Ai. واجد اشياء مو زينة قاعد تصير في اللعب. والله العظيم واجد اشياء مو زينة. واجد. واجد اشياء مو زينه قاعده تصير في اللعب، ما ادري ليش هالاشياء تصير في اللعب، يعني الدفاع انا بشوف تشكيلته مفتوحه. شوف الحظ حتى الجير. خطة ما نتهى خطة تبع شو اسمه خطة واجد هجومية أنا حكيت لك دفاع مفتوح أنا نطاق خبرتي في اللعبة يعني خطة مو زينة ما نتهى الدفاع توفق علي في التسجيل المفروض اذا انا متوفق ما اظن اني اخلص عليه بسرعه Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto reforça o erro, a equipa fica com a cabeça perdida e emocionalmente destabilizada. Podem lançar o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Passe a desmarcar. Que tiro! Vardiol sacode o perigo. شو ما ادري شلون يعني اقول لكم هالبرس اللي قاعد يسويه فيني من وين وليش passos curtos a hipnotizar o adversário procura espaço nas costas da defesa sempre alerta era واحد ينتهي se a bola cair mesmo a pingar no meio da grande área não, há muitos jogadores altos para tentar o remate Sitzma. Um belíssimo corte, muito bem jogado. والله العظيم والله ما امزح. هدف واحد للخصم الماضي ينتهي.
Rodri. Passa muito perigoso. O passe era bom, mas ninguém percebeu. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão. شوف انا اقول لكم على خطه الخصم هدف واحد بينتي. لا مو انزو ولا شيء، نسيت اسمع سمراني. فييرا دي بروين era bem pensado mas o passe não chegou ao destino. A intenção era muito boa mas era um passe muito complicado. هالبوي بعد علي طلعت وش هالحم اشوتها ماجوريداد سبكتاكولار برسيون زين انيمال بنارا وش دراني انا عمي اللي انا احسب كنوميلا تعرف اللي muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Bom passe, procura o colega na frente. Mau passe. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance, faltam rotinas no processo ofensivo. Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. Romário! E agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. Vai precisar conta, peso e medida. Interceptou. A leitura impecável do lance. Entramos em tempo de compensação. A bola não chega ao colega. Romário procura espaço nas costas da defesa. Rafael Leão. Vai ser golo. وش هالحظ؟ وش هالحظ هذا؟ شنو منشاطة الكورة؟ شنو منشاطة والله العظيم؟ من ضحرون؟ حرام صراحة حرام والله اللي قاعد يصير شيء حرام. Pedro está a ser um daqueles jogos em que quase apetece não dizer nada, apenas ficar em silêncio e assistir a este grande jogo de futebol. Assistimos a 5 golos nesta primeira parte. 3-2 no marcador. Só agora estão a acompanhar a nossa transmissão. Então chegaram mesmo a tempo da segunda parte. Substitutions taking place. Joga para diante. E alivia. Joga para o flanco. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas as defesas não estavam a dormir. Não se deixe intimidar pela marcação. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. لا شكله فيه تعادل بيرجع لي بيرجع وان رجع بيفوز علي ان رجع بيفوز علي هالخطه اللي قاعد يلعب فيها ان رجع اللي بيفوز هاي الخطه مالته ان رجع فيه نهايه تعادل بيسجل الفوز اعرف روحي يعني. خلاص شباب ما تسالوني كثير انتظروا اكمل جيم خفوا شوي بليز ارحم والديكم ما ادري ليش الايام الصعبه تشغل يا مراضي مش عادل وياي يا مراضي مش عادل شباب شوفوا الجيم بدون سكريبت يعني فيه عارض وفيه فرصه من شوي شتها ما شاتها لحق علي المدافع خلونا نخلص بعدين نسال O adversário sabe que não tem a mesma velocidade e, portanto, só pode travar em falta. Procura alguém mais à frente. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Um
novo obstáculo forte não o deixou avançar. A defesa tenta manter a concentração. A bola chega até ele. Tenta isolar o colega. يجيب هدف تأخر جدا. ها نشيل سلايد هادا. ميسي. faz-lhe frente e sai com a posse de bola. tentou explodir para a baliza mas acabou por perder a bola. De Jong. Excelente desmarcação. Corta o passe. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Ele estava lá para desarmar este lance de perigo. Tenta isolar o colega. E a bola vai para diante. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução. Um campo perigo. Amplia uma vantagem para dois golos. Um game carinho. Os na malha defensiva são um convite ao golo. O avançado esteve muito bem a desmarcar-se, mas a defesa deu-lhe muito espaço neste lance. Parecia adormecida. É um golo algo consentido. E vamos ter mexidas no 11 das duas equipas. E com dois golos de vantagem, tudo fica mais fácil. Este golo pode tornar o jogo um pouco diferente. Agora o adversário está obrigado a abrir-se para tentar virar o resultado. Mete a bola mais à direita. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. E manda a bola para longe do perigo. Tenta o contra-ataque. Ele vai sozinho. Tenta colocar diretamente na zona de perigo. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Passe longo à procura de alguém. Dispara de meia distância. Tenta novamente. Este lance podia ter decidido o encontro. Era decisivo. Ganharam o segundo canto. Os adversários continuam a zero neste aspecto. Maldini vai limpar o lance. O Al Hilal pode partir rapidamente em contra-ataque. E apanham a outra equipa em contrapé. Tira cruzado para a área. Joga para diante. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Pode ser perigoso. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão... Vai entrar dali! Já está! Vantagem de 3 pontos! Zacaria, que eu disse, Voltamos ao jogo e a diferença é de 3 golos. E conseguiu roubar-lhe a bola. Passe a desmarcar. Passe comprido, mas a bola não chega ao colega. Mete mais para a frente. Passe muito bem medido. Spor, Hakam, Spor, والله العظيم ياخذها على ستوكوفيتش. مو سهل ترى. وحش. خليه اعطيه فرصة ادفنتج. كان في تشيلسي قبل لا يمكن طلع الحين ما ادري. Falta bem assinalada.
Podia facilmente ter visto o cartão, mas o árbitro contemporizou. Apito final. Termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se. Mostraram muita determinação a nível individual e أنا بقصد ذكر يكون لاعب تشيلسي هذا هو نفسه. هذا اللاعب بديل جيد.